Deixa eu chamar novamente Lídia Brito, dessa vez para trazer mais informações das declarações dadas pelo senador Ciro Nogueira e Elivaldo Barbosa, porém trazendo detalhes da relação entre Ciro, progressistas e o governo Bolsonaro. Ele faz uma análise de Jair Bolsonaro nessa gestão, nesse começo de gestão, Lídia? Gelson, o senador Ciro Nogueira mostrou aí uma espécie de preocupação com a relação, a articulação política do governo Bolsonaro, não só com o Congresso Nacional, mas também essa relação internacional, né? Em meio a essa polêmica envolvendo aí o presidente da França e o governo Jair Bolsonaro, com trocas de acusações e também a necessidade de um diálogo entre o presidente e o Congresso Nacional para a aprovação das reformas, né? Como a reforma da Previdência e uma discussão que, segundo o Ciro, vai ser aí bem maior do que a da Previdência, que é a discussão em torno da reforma tributária, que vai se iniciar, que já se inicia no Congresso Nacional. Ciro Nogueira afirma que o governo Bolsonaro, que o presidente Bolsonaro tem que ser menos impulsivo e ter mais equilíbrio na hora de dar entrevistas e declarações envolvendo o Congresso e também a relação internacional do governo. Vamos acompanhar. O governo Bolsonaro é um governo muito diferente, né? Um governo que tem uma comunicação muito por através de mídias sociais, tem a questão dos filhos que às vezes interferem muito. É um governo, é um presidente mais intempestivo, né? Mas ele tem as posições dele, nós temos que respeitar, certo? Então, tem que acontecer é que haja uma força política capaz de tocar o país. E é isso que o Congresso Nacional está tendo a sua responsabilidade ao aprovar essas reformas, independente ou não se o presidente tem uma base política. Então, nós temos que colocar os interesses do país acima dos interesses se o governo tem ou não base política. Porque ele não constitui ainda essa base política. Então, nós temos que fazer... Me preocupa muito essa situação internacional, essas disputas sem sentido, às vezes, porque isso pode prejudicar a nossa economia, você ter sanções econômicas. Nós temos que ter um pouco de tranquilidade, eu espero que o presidente tenha um pouco mais de equilíbrio agora nas suas declarações, para que a gente não possa colocar mais lenha na fogueira. Elivaldo, as críticas, na verdade, elas são um pouco, um tanto amenas, educadas. Crítica de aliado, né? Crítica de aliado, de conselheiro. Conselheiro, exatamente, você disse bem. Aí não são críticas, são conselhos. Conselhos ao presidente. Esse é o clima, né, do presidente do Progressistas com o Jair Bolsonaro. Ele está se aproximando do governo, né, Elivaldo? Bem, aproximando bem, ritmo acelerado, maior do que eu até esperava. Tá certo. Lídia, o senador Ciro tem essa habilidade natural de diálogo, né? Não é presidente do Progressistas à toa. E você sente nele também essa tendência de aproximação ao governo Bolsonaro? O senador Ciro é bem cauteloso, né, na hora de falar aí sobre o governo Bolsonaro, e ele tem trabalhado para que o Progressistas tenha um espaço maior na base do governo, né? Ontem a assessoria do senador divulgou aí à imprensa a indicação de um aliado de Ciro Nogueira para o comando da presidência do FNDE, que é uma das principais pastas dentro do Ministério da Educação. Então o Ciro tem agido aí dos bastidores para conseguir um espaço e uma aproximação maior com o governo Bolsonaro, né? No passado, o Ciro já teve aí uma influência muito grande nos governos anteriores. Ele sabe que nesse governo é mais difícil ter o mesmo papel que ele teve no passado, mas ele trabalha para ter uma posição de destaque, né? Ele fala aí da importância do progressista no Congresso Nacional, né? Na Câmara e no Senado, e para o governo é importante também ter um partido como Progressistas, né, ao seu lado. Joelson.